desafio, que eu deixei no espelho para um desmente. Ricas tu se dizer, Beauty. Só deixei a canta que tem na lume, ou não na ima se afir. Que eu deixei a mulher na alta para jume. Ricas tu se dizer, Beauty. Se a gente de lume é de futebol, a ti de uma vez. E eu, Beauty, a gente de um grau. De um grau no tatu para escrever isto. Só deixei a canta que tem na ar, ou não na ima, filho disso. Se a ar na bota se tudo aí, que a boa da tchau se está como foi assim, boa, se a ar na de bota se tudo aí lá. Na ar que fez para uma, quando me elas doam no chão. Thank you.